Vem pra cá, Fred me chama. Fred tá lá na feira, no Cepal do Jardim América. Fred, eu tô doidinho pra comer uma rabada. Nesses caldos aí não tem uma rabada não, meu irmão? Tem, naquele de lá tem, mas eu vou lá agorinha pra mostrar a rabada que a mulher tava preparando lá, que eu falei que você gostava da rabada. Mas antes eu vou te contar uma história. Rapaz, nós já rodamos, tem cada história legal, tem gente de Trindade, tem gente de Minas. Esse casal aqui, ô Branquinhos, é de Minas Gerais, já estão em Goiânia aí pra vender. Eles também vendem a torta doce. Vocês estão há quanto tempo aqui já no estado? 20, eles querem 20, eu achei que era 18, mas é 20. Você lembra a tua data de casamento, minha irmã? Lembro. Ah, mas a data que você vê, você não lembra de Minas? Não. Não lembra, não? Não, ele lembra, eu não. Lembra? Vocês são casados há quanto tempo? Nem... 42 anos, você também não sabe mais, né? Pode contar, gente. Pode, deixa eu te contar um negócio. Você vende torta há quanto tempo com ela? 18 anos. 20 anos. Você tinha esse... Tira aí a mão, moço, pra mostrar. Não tinha esse... Não, bota a barriga pra fora. Você não tinha esse buchinho, não. Tinha. Mentira, ele tinha esse buchinho? Não. Tinha, não. Você não tinha essa barriguinha redondinha desse jeito aí, não. Olha, Branquinho, tanto de torta que tem aqui de chocolate, meu Deus do céu. Olha só, qual que é a que você mais vende? A mais vende é as de leite ninho. Todas. Ninho. Todas tem ninho? Todas que tem ninho. Mostra aí pra nós um pedaço. Qual que você vai mandar pra Maristela? A Maristela gosta, sabia? Pode ser essa aí de morango? Essa é leite ninho com morango, é a favoritinha do povo mesmo. É a favoritinha? Mesmo. Bota um desse aí. É, essa aqui você vai mandar pro Branquinho, essa aqui um pedaço pra Maristela, tá bom? Separa aí pra nós, nós vem já já. Pera aí, deixa eu mostrar aqui porque eu encontrei aqui, ó. Vamos virar pra cá, que esse pessoal aqui é novato. Eu fiquei sabendo que vocês começaram agora a vender aqui na feira. Vocês são novatos? Somos novatos, a gente é de Trindade, tem um mês que a gente começou aqui na feira do Jardim América. Tem um mês? E aí, como é que tá a venda? Uai, tá bem legal. É, o pessoal que tá comprando tá voltando, é sinal que o pessoal tá gostando. Agora o pessoal tá perguntando, o Fred tá conversando com o cara e não falou o que que ele vende. Gente, eu vendo tortas salgadas aqui. O nosso carro-chefe é a torta de linguiça com creme de provolone. Qual que é essa? Essa aqui? Essa aqui é uma delas. Essa aqui é uma delas? Quanto sai uma torta dessa aqui? Dá pra quantas pessoas? Ah, dessa aqui serve até duas pessoas. Ela tem uma média de 600 gramas. Se for branquinha, é uma só, porque o branquinho come sozinho isso aí. Ela tá saindo a 28 reais. É gostosa mesmo, é sequinha? É gostosa. Posso experimentar? Não. Hora. Posso? Pera aí, deixa eu pegar aqui esse pedaço aí. Aqui. Olha. Olha. Rapaz, é boa. Você que faz? Eu que faço. Tô nessa empreitada agora. Quantas tortas dessas você vende por dia? Há uma média de umas 45 a 50 tortas dessas. Rapaz, o feirante é batalhador, né, irmão? Porque agora tá chovendo de lado aqui, vocês correndo com as tortas pra cima e pra baixo. Tem que dar um jeito, né? Não pode parar. Branquinho, ó, rapaz, eu curto. E essa torta... É lá de Trindade, hein? O Branquinho tem que comprar lá, a gente lá também. Ele já foi comprar lá alguma vez? Ainda não. É amarradinho, né, rapaz? Tô te esperando, o Branquinho, fazer um pedido comigo lá em Trindade. Manda a cara. Vou demais, rapaz, fez conta. O mexão, depois o porra vai me matar. Deixa eu falar um negócio. Ô, Branquinho, olha só, deixa eu mostrar aqui. Ele disse que eu podia abrir. Olha só. Nossa, essa torta dele, cara, é chique, salgada. É de, ela é de linguiça com... Linguiça suína com creme de provolone. Nossa, e a linguiça de Trindade, a melhor de Deliciosa, Goiás. Deliciosa, Branquinho. São as delícias aqui da feira, viu? E a feira agora começa a dar uma movimentada melhor aqui. Você pode embalar essa pra mim? Na hora, essa aqui embala é sua já. É minha, eu vou pagar? Não vai não, é presente nosso. Tá graças a Deus, hein? Que eu vou pagar, viu mesmo? Ih, você é a mulher mala. Dele. Você é irmã dele, deixa eu te falar um negócio. Você já tinha feito feira antes? Não vai, não. Já tinha feito feira muito tempo atrás, mas eu sou agente de trânsito em Trindade. Aí eu tô nas. Pera aí. Vem cá, você multa o povo lá em Trindade. Você multa o povo de dia e enche o bucho do povo de noite. Isso, exatamente. Eu tô nessa empreitada aí com meu irmão. Nessa ajuda. E já deve ter me multado várias vezes. Que inclusive. Bom, que bacana, parabéns. Família que trabalha unida, né? Vence unida. Exatamente. Aí vocês vêm de Trindade toda quinta-feira? Toda quinta-feira. É? Toda quinta-feira a gente vem junto. Vale a pena? Tá ganhando muito dinheiro, irmão? Uai, tá, né? Tá entrando muito. Né? Agora eu vi um negócio aqui. Ô, Branquinho, agora há pouco você recebeu em dinheiro, não foi? Foi. Cadê a nota de 100 que você recebeu? Pega lá, cadê? Ele pega. Ô, me dá a nota de 100 aí que você recebeu. Você tem nota de 100 aí? Porque o povo nem paga mais em dinheiro. Agora há pouco eu presenciei uma cena rara. O pessoal pagando em dinheiro. Faz tempo que eu não vejo dinheiro. Olha aí, ó. Olha aí, Branquinho. Rapaz, faz tempo que eu não vejo dinheiro. Você ele tinha troco pra isso? Que o povo tá ganhando, mas gente, tem cabimento você ajuda negócio aqui, vai pegar emprestado, porque o pessoal é Pix e cartão, né? Pegar uma nota de 100 é complicado, no começo da feira ainda. Tem gente que vem só pra atrapalhar ele o comércio do sul, dando nota de 100 hora dessa. Daqui a pouco eu volto, embala a minha aí.
Embala a minha, pega as tortas da Maristela que eu vou levar também. Agora, Branquinho, eu vou servir meu prato aqui. Posso servir pra encerrar aqui minha participação daqui? Rapaz, o homem não eu vou para servir comer, o meu não. Porque eu gosto de bobó. Você pode servir Nossa, o meu aí? Bobó de camarão é bom demais. Não tem mais conta. Fundo, não. Esse pratinho teu tá muito raso, esse aqui, ó. Tem mais fundo também. Me dá um pratinho mais fundo, porque esse teu pratinho tá muito miserável, esse aí. Tá muito rasinho. É. Não, me dá um pratinho, esse pratinho, serve, irmão? Vai botando aí. Babado. Pouquinho arroz que eu... Não, pouquinho, que eu tô de dieta, só um pouquinho. Isso. Arroz come em casa, isso. Né? Isso. Agora bota o bobozinho de camarão. Isso, pode botar sem miséria, viu, irmão? Isso, sem miséria, bota o bobozinho mais. Pode botar mais, irmã, bota mais. Aí, mais um pouquinho, mais uma colherinha. Isso, agora o peixinho, ainda cabe? Cabe, vai, não cabe? Prejuízo, bota hein? O peixinho lá. Nossa, que isso. Delícia, que delícia. Não fica botando caldo não, porque caldo pesa. Bota só a carne, tá? Aí, a carninha lá do peixe, nossa, bota. Que delícia, cara. Isso, cabe mais um, irmã, bota mais um. Por que é que você tá pegando os menores que tem na bacia? Isso, gelada, pega o maiorzinho. Aí. Ô, Branquinho, aí, ó, tô servindo o meu prato. Pode botar mais um, viu? Aí, ó. Branquinho, não fecha não, cabe mais um, irmã. Bota mais um. Tchau, Branquinho, daqui eu vou me servindo, meu irmão. Vou comendo na feira do céu. Bota mais um, tu tá com amarração. Agora eu vou pôr a batata, não vai caber. Ah, tá, bota mais um e a batata, então. Branquinho, eu fico por aqui, beijo pra vocês. Olha valeu. O meu prato sendo servido, irmão. É bom demais vir pra feira, bebê. Ei, trembão. Que delícia, ai, que delícia. Ô, oh, coisa boa. Valeu, Fred Silveira. Direto da feira, ô trembão. Muda de assunto, pessoal.